Depois do cutinho elas falam: esse é o varão, esse é o varão, esse é o varão. Que baixaria é essa dentro da igreja? Meus amados irmãos, essa onda de TikTok está colocando muito crente na perdição, está jogando muito crente no inferno. Eu gostaria de falar a respeito desse assunto. Fiquem no vídeo até o final. Olá, meus amados irmãos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Saulo Ataíde. Seja bem-vindo mais uma vez ao meu canal Jesus Cristo Força Alfa. Meus amados irmãos, hoje eu quero trazer aqui um conteúdo de informação para a Igreja do Senhor a respeito desses aplicativos TikTok, Kwai, que vem levando muito crente à perdição, que vem tirando muito crente, muitos evangélicos da presença do Senhor. E a pergunta que eu faço: aonde é que está o pastor para pastorear, disciplinar a sua ovelha? Aonde estão os pastores para proibir esse tipo de dancinha dentro do templo? Hoje eu venho aqui trazer uma denúncia, um alerta para as igrejas do Senhor. Dentro do templo, tem três jovens cantando a música, sensualizando ali, andando, rebolando, certo? Cantando a música depois do cutinho. Esse é o varão, esse é o varão, esse é o varão. Que absurdo é esse, sensualizando, fazendo esse gesto aí? Esse gesto aqui é de quê? Tem misericórdia? Dentro do templo. Uma tremenda baixaria. E eu gostaria de denunciar isso aqui, a fim de que não aconteça mais esse tipo de situação dentro dos templos evangélicos. Meus amados irmãos, eu quero mostrar um vídeo aqui. Três jovens fazendo um vídeo pro TikTok, certo? E cantando uma música que, ao meu ver, é uma música baixaria. Vocês vão ver. E eu quero mostrar aqui a vocês. Agora, antes de eu fazer isso, vocês que já conhecem meu canal, já deixa o seu like. Vocês que não conhecem, inscreva-se. Ative todas as notificações para não perder nenhuma publicação. Eu peço também a vocês que compartilhem esse vídeo. Não deixe esse vídeo cair no esquecimento. É de bastante importância para o conhecimento de todos, tá ok? Preste atenção nesse vídeo. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão. Nós ora por ela, oi, benção, jejum e oração. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão. Olha que absurdo, pessoal. Você vê aí três jovens, certo? Três jovens aí sensualizando dentro do templo. Você vê aí esse cara de abestalhada aí, certo? E essas três jovens sensualizando, ó, fazendo sinal de anel no dedo, fazendo sinal de coração, passando a mão no cabelo, certo? Você vê aí ela passando a mão no cabelo, elas vão vir rebolando aí, certo? E cantando a música: depois do cutinho, esse é o varão. Depois do cutinho, esse é o varão. Elas estão fazendo apologia a quê? Preste atenção, vou mostrar de novo. Fala: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão. Nós ora por ela, oi, benção, jejum e oração. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão. Olha aí o que os jovens da igreja estão fazendo. Depois do cutinho, esse é o varão. Tá indicando o quê? Que depois do culto vão fazer o quê? Vão ficar um com o outro, é? Vão esquemar?
O que é que tá acontecendo? Que ninguém quer casar, né? Ninguém quer casar. A maioria desses jovens dentro da igreja não quer casar. Eu digo porque eu sei como é lá dentro. Agora ficar, né? Ficar, todo mundo quer ficar. Conhecer, todo mundo quer conhecer. Agora casar, ninguém quer casar, né? Aí fica cantando essas músicas de baixaria dentro da igreja. Agora a pergunta que eu faço: cadê o pastor para dar uma disciplina nesses jovens aí? Dentro do templo, fazendo musiquinha pra TikToker? Cadê o pastor para dar uma disciplina nesses jovens aí? Olha que absurdo, depois do cultinho, esse é o varão, esse é o varão. Tá insinuando o quê? Que depois do culto, a paquera, né? Tá insinuando o quê? Que os jovens só vai pra igreja pra paquerar. Homem pra arrumar mulher e mulher pra arrumar homem. É isso que estão insinuando, né? Depois do cultinho, esse é o varão. Olha que absurdo. E ainda mais no ritmo de funk, fuk, que ensina as mulheres ser piriguete e os homens ser bandidão. Essa é a realidade do funk, fuk, e isso está dentro da igreja. Cadê os pastores? Se tá assim dentro do templo, é porque nesse templo não tem pastor para pastorear. Cadê a disciplina em cima desses jovens? Uma coisa que eu prego muito aqui no meu canal, meus amados irmãos: se Jesus voltasse agora, 99,9% dos jovens, só para não generalizar, viu, iriam ficar para a grande tribulação. Porque essa baixaria só está entrando através dos jovens. Eu não vejo o velho fazendo isso aí. Eu vejo os velhos cantando harpa cristã, cantor cristão. É só os jovens que vêm com essas baixarias. Igreja preta, rock, funk, gospel, hip hop, brega, carnaval, cabaré, gospel, open bar, culto do beijo. É só os jovens. Tonel de cerveja como púlpito. Tá uma baixaria, tá uma nojeira esse evangelho jovem. Se Jesus voltasse agora, a maioria dos jovens vai ficar, porque não está preparado para subir. É um evangelho barato, um evangelho fajuto, um evangelho de TikTok, de kawaii, de dancinha. Vai ficar tudinho se Jesus voltar. Aconselho-te, arrependa-se. Olha que absurdo, eu vou botar de novo porque você não viu direito não. Preste atenção. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o... Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão. Nós ora por ela, oi, benção, jejum e oração. Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão, esse é o varão. Elas falam: esse é o varão, esse é o... Depois do cutinho, elas falam: esse é o varão. Que absurdo. A voz do cara que tá cantando parece uma voz de maconheiro. Parece que ele engoliu uma caíba. Que absurdo. Os jovens hoje devem se inspirar na Bíblia, em pregação, para pregar o evangelho, proclamar o evangelho. Está inspirando em musiquinha de TikTok. E está se inspirando em kawaii, TikTok, em dancinha. Ah, pois vocês vão com essa dancinha para a grande tribulação, passar pela ira de Deus, se não se arrepender. Eu não estou julgando não, estou falando a realidade. Tá uma baixaria esse evangelho jovem no Brasil e no mundo. E esse evangelho jovem está levando muito à perdição. E olha que está vindo de um jovem, porque eu tenho apenas 28 anos. Que haja um avivamento, meus amados irmãos, que haja um avivamento no Brasil e no mundo, através dos velhos, viu? Porque o jovem significa perdição. Mas teve um comentário certa vez que eu vi aqui, que se os jovens estão fazendo isso é porque os velhos estão permitindo. Realmente, é verdade. Coloca prumo no teu filho, pastor. Quer colocar prumo nos outros, mas não coloca prumo no teu filho.
Coloca prumo nos teus filhos, pai e mãe. Açoita o teu filho com vara e livrarás a alma do inferno. O diabo não é preciso tirar os jovens da igreja mais não. Ele destrói os jovens dentro da igreja. Ele acaba com os jovens dentro da igreja. Então você, papai e mamãe, não pense que tá tudo bem só porque teu filho tá frequentando o templo, não. Observa o teu filho, o comportamento do teu filho. Porque olha aí, olha o teu filho que tá fazendo aí, ó. Depois do cantinho, elas falam, esse é o varão, esse é o varão. Elas falam, esse é o varão, esse é o... Depois do cantinho, elas falam, esse é o varão, esse... Olha aí o que os teus filhos estão cantando aí. Depois do cutinho, esse é o varão. Não tem nem idade, ó. Essas três meninas aí não tem nem idade. Manda tirar a catinga do mijo. É o que minha mãe falava. Não tem nem idade cantando essa música. Esse é o varão, esse é o varão. Esse é o varão, elas falam. Esse é o varão. Esse é o... Depois... Esse menino aí com cara de abestalhado também não tem nem idade pra isso e fica aí, ó. Olha que absurdo, olha que absurdo. Em oração, depois do cutinho, elas falam, esse é o varão, esse é o varão. Elas falam, esse é o varão, esse é o... Depois do cutinho, elas falam, esse... Aí tá aí na igreja sexualizando, agora vai na casa dela. Deve estar com a roupa bagunçada, quarto bagunçado. Vê se, é uma, vê se sabe ser uma moça de casa, duvido. Tá sexualizando aí na igreja, esse é o varão, esse é o varão, esse é o varão. Vai ver a vida dela em casa. Porque a maioria é assim. Vai ver pra ver se é uma boa moça de casa. Vai lavar roupa, moça, vai lavar roupa. Vai lavar prato, vai aprender a ser uma moça de casa pra depois vir procurar um varão. Não tem nem idade pra isso. Olha, meus amados irmãos, é fim dos dias, Jesus realmente está voltando, é fim dos tempos. Eu quero saber a tua opinião a respeito desse assunto, eu quero saber a tua opinião a respeito desse assunto. A minha opinião é que estamos no fim, Jesus está voltando. E eu venho trazer esse vídeo aqui como denúncia, para ver se os jovens colocam juízo na cabeça. Abra os olhos para o verdadeiro evangelho de Cristo antes que seja tarde, porque Jesus está voltando. Bem, meus amados irmãos, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, dê um like, inscreva-se no meu canal, ative todas as notificações para não perder nenhuma publicação. Eu vou lá, fiquem com Deus.